Papai. Deu certo, papai! Estamos ao vivo diretamente de Orlando, na Flórida. Então você é o nosso convidado. Seja muito bem-vindo. Toda terça e quinta estamos ao vivo com vocês, com convidados, sem convidado. Na verdade, nós somos os convidados sempre. E nossos ouvintes e nossos telespectadores também. Seja muito bem-vindo, vocês que estão aí conosco. Muito obrigado. Já chega a se inscrever no canal. Porque esse canal é oficial da Chinelapa, onde tem live toda terça e quinta, vai no nosso Instagram, Chinelapa Filme, que nós estamos lá mostrando um spoilerzinho de tudo que acontece aqui, antes de acontecer aqui nesse canal. Que maleta que é essa? Mandou bem, cara, papai. Cara de mafioso é essa, hein, papai? É, hoje eu tô aqui, ó, de maletinha da Chinelapa, porque hoje tem o quê? Caixa misteriosa. Nossa, tem... Essa aqui, ó. Pera aí. Essa aqui, ó, é a caixa misteriosa oficial da Chinelapa. E agora, pessoal, a gente vai oferecer pra vocês caixa misteriosa. Ó, faz até barulho, ó. É caixa misteriosa toda semana, papai. Toda semana agora? Toda semana, caixa. E o que tem aí? O que tem aí? Fala pra mim. Ah, precisamos dar dicas depois pras pessoas, né? Hoje aqui, ó, tem um objeto muito fácil pra galera acertar. Okay. Hoje eu tô sentindo que você quer dar dinheiro pra galera. Eu quero dar dinheiro, é o seguinte. Tá aqui o dinheiro tá aqui. Tudo que você quer, eu vou até mostrar pra essa aqui agora. Tá aqui. O dinheiro tá aqui. O que é que tem dentro da caixa misteriosa? Tá? Até o final do programa, até o final do programa, não. Não sei que hora que eu vou falar em isso pra vocês. Em algum momento vai revelar. Em algum momento eu vou ligar pra vocês através do nosso Instagram, Chinelapa Filme, e você vai ter que adivinhar o que tem dentro dessa caixa misteriosa da Chinelapa. Boa, papai. Agora boa. A gente tem a caixa bonitinha, né? É, a caixa tá bonitinha. O cenário tá diferente, não, também, tá, né? Não, tá diferente. A última vez, você pegou a caixa de papelão velha. Tava dando uma vergonha. Agora, ó, caixinha com o login da Chinelapa. É. Sabe o que a gente precisa perguntar pro pessoal aí? O quê? Vocês estão gostando dessa nossa nova disposição? Eu ia falar isso agora. Pessoal, é o seguinte. O que vocês acham desse formato aqui, ó? Aqui a gente vai poder brincar com vocês, vai poder revelar muita coisa, o Japa sair do armário, então vai ser muito legal, rapaziada. Então, primeiramente, da onde que você tá nos assistindo, já deixa aqui no comentário que a gente vai começar a dar salve pra vocês agora, tá? Então, Rodrigão, tô assistindo a vocês aí aqui do Rio de Janeiro. Então fala aqui de onde que você tá assistindo que a gente vai dar um salve pra vocês aí, né, papaizinho? É, tô procurando aqui, ó, tava sem a live aqui, papai. Acabei de entrar. Acabou na live. Acabou de entrar na live? Vamos lá, então. Opa, a galera tá chegando aí, ó. Chegando em peso, vai, papai. Vai lendo o nome da galera aí, papai. Vai lendo o nome da galera. Então vamos lá. Jonathan Alvarenga sempre presente com nós também, tamo junto. Parceiraço, Jonathan é parceiraço. A Fernanda Hack, top, tamo junto. Zona Leste, o Jonathan, tamo junto. Boa noite, Marília Alves. A Heloísa, de Registro, São Paulo. Registro, São Paulo também, sempre presente na live com a gente aqui. Boa, pessoal. A Evelyn Thaís, boa noite, Evelyn, tudo bem? Ó, Ana Luísa, de São José, de Santa Catarina, papai. Salve, Santa Catarina, um grande beijo pra Santa Catarina. Lá, o pessoal falou, ficou show esse novo visual. É, a gente tá querendo variar, né, papai? Ó, quem tem um estilo desse, fala pra nós. Só aqui na Chinelapa, papai. Só aqui na Chinelapa, né? E a gente tá variando um cenário assim um dia. Sim. Outro dia com a mesa pra entrevista. Sim. E aí você me fala pra onde você tá mudando a câmera que não. Eu já tô aqui já, papai. Só olha pra aquela câmera e deixa comigo. Só aquela central. Essa câmera não dá vontade de fazer aquela cena que você tava imitando do... O quê? Do Tropa de Elite? Conto. Faz pra ele, não. Ah, não. Ah, você tem que fazer pra eles.
Sabe o filme do Tropa de Elite, rapaziada? Não vou fazer, não. Não tô com vergonha. Não tô preparado. É porque a gente falou que toda vez que viu a câmera assim, ó, dá vontade de falar pra eles, né? Pra eu olhar e falar assim, e aí, galera? E aí? Aí o Rodrigo fez a cena igualzinha do Tropa de Elite. Como é que era o nome daquele cara mesmo? Era o apresentador lá do Tropa de Elite 2. Aquele gordão do Tropa de Elite 2, ó. Ó, a galera tá chegando, ó. Vem que vem. Osmar tá aqui. Quem mais? Heloísa tá aqui. Papaizinho, deixa eu mostrar pra eles se tem no bar ali, ó. Deixa eu mostrar pra eles aqui, ó. Ah, você já vai mostrar? Não, eu já tô mostrando lá o que tem no bar, ó. Quer que eu mostre lá? Espera que eu vou mostrar pra lá. Vai lá e já levanta lá pra nós, vai. Vou pensar, pessoal. Vai. Vai lá, olha. Hoje, posso falar aqui? Mostra aí, vai. Hoje, como a gente falou, tem muita coisa no programa. Hoje vai ter torta na cara, mala, maleta, caixa misteriosa aí, ó. E vai ter um desafio de comida, galera. Dois baldes de batata frita. Que vai ter um desafio eu e você, papai. Ah, é mesmo? Eu e você, papai. Quero ver se é bom mesmo. Qual que é o desafio? Fala pra mim, fala pra mim. O desafio é homenagem ao nosso amigo Corbucci, entendeu, papai? A gente vai ter um minuto, tá? Pra ver quem come mais, quem acaba com essa bacia, ó. Tem porções iguais aqui, ó. De batata frita? Uma porção pro Rodrigão, uma porção pra mim. E aí, na hora que a gente vai falar, o Leandrão vai contar. Quando ele falar, valendo! Vamos ver quem que mata mais rápido essa porção de batata frita. Não é pra jogar no chão, não. É pra comer mesmo. Quero ver quem come mais rápido. Paizinho, deixa comigo. Deixa comigo. Quero ver. Vem pra cá agora. Vem pra cá, vamos continuar dando sal pra galera aqui. Vamos que eu quero falar pro pessoal. Tem Pix hoje, tá? E hoje tem Pix, galera. É, pega a maletinha aí, tá? Pega a maletinha. Ó, hoje a maletinha tá bonitinha, ó. Maletinha, pega a maletinha. Ó. Vamos lá. Gostaram da maletinha, galera? Ó. Agora a gente tem uma maleta... misteriosa. Solta um som de mistério. O que é que tem dentro da caixa misteriosa? Você preparou as dicas, papai? Não. Mas eu vou dar a primeira dica. Então dá. É de apertar. É de apertar. Boa. É de apertar. Boa, boa. Uma dica boa. Que faz sentido. É de apertar. É de apertar. Tá? Eu não quero saber o que tem aqui dentro. Eu vou ligar pra você e você vai adivinhar. A primeira dica de apertar. É de apertar. Daqui a pouco eu dou uma... Tanta coisa dá pra apertar. Eu já tenho uma dica aqui, já depois eu dou. Ó, não a segunda, segunda. A segunda eu dou. Vamos continuar dando salve, então? Vamos. Galera, e vão falando pra gente aqui no chat se vocês estão gostando desse formato. A gente tentou fazer hoje um formato mais descontraído. Sim, se vocês gostarem, a gente vai sempre fazer assim, exatamente, né, exatamente. Ó, vou dar um salve aqui, ó. Vou deixar a maletinha de vocês aqui, hein. Ó, a Ana tá aí, que sempre tá com a gente, de Santa Cruz do Sul. Um beijo, Aninha. Um beijo pra você. O pessoal do Clube Veronésio, papai, ó. Ó. O maleta tem que ir junto com o prêmio, ó. Gostaram da maleta, ó, papai. Ó, beijo, querida. Sempre fazendo um ótimo trabalho, galera do fã-clube seu, fã-clube meu também, ó. Vocês são demais, cara. O Marcão do Rio de Janeiro tá aqui com a gente também. O Wendel, de Vila Velha, Espírito Santo, tá aqui com a gente. O Nicolas, de Botucatu, também tá aqui. Tá a galera toda, ó. O Mike já chutou ali, ó. Creme dental, tá vendo? Pô, tá... é uma buzina de vender peixe na rua, mano. Pô, sacanagem, velho. É, mas é de apertar. A dica é aberta. Se for de apertar a buzina, você aperta, papai. Vamos ver, então. Tá conseguindo apertar aí os negocinhos? Pô, tá perfeito, perfeito. Tá perfeito. Eu tô pegando os tiquezinhos aqui, mas tá indo. Sabe tá o que precisa... E agora fazer um negócio legal também, papai? Depois que a chinelapinha poder, sim. A gente investir num telão... Pra ficar vendo, lendo os comentários da galera. Nossa, ali, ó. Você foi clicando assim, link selecionando, né? O celular aqui, tá vendo? Ou a gente colocar um telão aqui, às vezes que vem, ó. A gente coloca comentário tal. Boa esse, também, boa esse, também. Gostei. Esse é top, gostei, né, gostei, gostei também. A gente ganha liberdade aqui pra tá trocando gostei, ideia com a galera. Gostei. Não é verdade? É isso aí, ó. Faz um Zelle pra mim, faça o game. Um game. Já aproveitar que o Gabe tá aí, vou aproveitar, eu já quero falar da Florida Spirit, boa, rapaziada. Boa, boa. Já que o Gabe tá aí, é o Gabe que arma esse bagulho pra nós da Florida Spirit. Florida Spirit sempre fazendo a diferença. Gente, se vocês estão procurando casa pra você alugar aqui na Flórida, pra passar férias com a família, tá procurando pra vir em Massachusetts, mora em Las Vegas, quer vir pra cá curtir a piscininha, uma casa toda decorada, com piscina, com calorzão na Flórida, tá de matar. Eles têm várias casas, casas de 3 lugares, casas de 5 lugares, de 12 lugares, casa com suíte. E o mais importante é que fica próximo dos parques da Disney, né? Ou você pode escolher mais tranquilinho também, eles têm casa pra tudo quanto é tipo. E clicando aí, ó, no link que aparece na tela, apontando a câmera do seu celular, você não quer recode, na verdade, né? Você vai ganhar 10% de desconto. Só colocar Gabe 10, Japa 10, Rodrigão 10, que você vai ter um desconto de 10% na sua locação. Melhor que hotel... É melhor que gastar uma fortuna aí, negócio chato de hotel, tem que fazer check-in e não passa lá e mostra o documento.
quando você faz tudo direitinho pela Ford Expert, eles te dão um código, você chega na casa, abre a porta lá, já era, sim, já tá dentro, não tem burocracia e pode mudar com a família, é racha, 20 conto pra cada um, 30 conto. É mais então, barato que o hotel mesmo. E o importante é isso que o Rodrigão tá falando. Além da gente estar aqui divulgando os nossos parceiros, saibam que são eles que ajudam a fazer o nosso programa acontecer. Exatamente, né, exatamente. Então, se vocês gostam de nós, gostam da Chinelapa, dá uma moral, vai lá no Instagram deles, agradece a galera e quando for passar as férias aqui ou for precisar alugar algum espaço, consulta eles que eu tenho certeza. Isso a gente não tá falando da boca pra fora, não. Eu tenho certeza que o pessoal da Florida Spirit, que o Gabe, vão atender muito bem vocês, galera. Então isso aqui é uma dica que a gente dá pra vocês. Quando vocês chegarem aqui em Orlando, ó, procura ele que vocês não vão se arrepender, galera. Exatamente. E se você quiser comprar teu carro também, rapaziada, recomendamos pra vocês a GTS. Lá você compra o teu carro bonitinho, parcela com o teu passaporte mesmo, parcela a entrada se não tiver dinheiro todo da entrada, né, papaizinho? Com certeza. Tem carro pra tudo quanto é tipo lá, fala um português. Se não tiver o carro que você quer lá, eles vão atrás. Fica tranquilo, rapaziada. Tem pra tudo quanto é bolso lá. E fica aqui em Orlando, na UBT. Então a gente sempre tá lá, todo final de semana a gente tá lá e faz em churrasco. É bem legal você colar lá e essa confidencialização, né, pai? Sim, e eles têm uma variedade de carros. O Júnior tá sempre aqui comigo, toda semana também. Tá comendo sushi, só ele gosta, né? Menino, come bem, papai. Menino, bate bem. É. E é também um parceirão nosso, um cara que vocês podem confiar. Então vem. Quando vocês chegarem aqui, vão precisar comprar um carro? Vai na GTS, galera. Tem carro desde um nível, né, mais assim, top, até os carros de entrada, né, papai? Exatamente. Vale muito a pena. Segue eles no Instagram também. Agora eu fiquei preocupado, papai. Por que você tá preocupado? Fazer o último merchan. Não? Alguém descobriu que o nosso brinquedinho, ó. Alguém mandou aqui, ó. Não, não vai descobrir nada, eu não Mike, sei. O Mike mandou, já sei, é um par de algemas. Ah, ui! Ui, que será susto! Será que encontraram? Será que encontraram um par de algemas? Será? É de prender, mas faz sentido. Não podia perder a piada. É de prender. É, mas piada idiota sua, tá? Faz o teu último merchan. Não, vou fazer o merchan daqui a pouco. Vou fazer o merchan daqui a pouco agora. Tá, vou fazer o merchan daqui a pouco. Mostra aqui o que nós temos aqui. Hoje. Mostra os pratos. Vou mostrar pra vocês. Mostra aqui. Olha o que vai ter hoje. Que perguntas. Evoluímos, ó. Ah. Hoje, galera, a torta na cara vai ser uma espuma na cara. Uhum. Hoje nós temos uma como chama? Um sprayzinho spray de espuma. Vamos aqui, ó. Só... E aí, ó. Tchau! Para a cara. Quem será que vai levar mais tortada na cara? Eu falei pra você não lavar o cabelo. O cabelo, você lavou. Não lavei, então, não. Vou melecar. Hoje eu vou subir. Não vai subir, não. Hoje eu não. Pro cabelo, papai. É isso, você perdeu no seu cabelo também. Você tenta do xodó. Não. É, não. Sim, senhor. Sim, senhor. O cabelo tá na reguinha. Nossa, senhor. É o seguinte, papai. Vamos. Já deu uma dica da primeira que tem na caixa, né? Sim. Ó, inclusive semana que vem tem quadro novo pra vocês, tá? Vamos lá. Já vou ligar a primeira pessoa? Não, com essa dica, só com essa dica, papai? Ué, tá fácil demais, né? Ainda tem 10 minutos de programa só. Vamos deixar eles falarem aqui, ó. Vocês não querem mais uma dica? Eu vou dar mais uma dica pra eles. Então vai, pai. Vai. É muito complicado. Vai lá no Instagram, Chinelapa Filme, que a gente vai ligar pra vocês agora, tá? Lembrando que é pra baixar o telefone da... telefone, eu não sei porque eu confundo isso, baixar o volume da televisão. Abaixo o volume da televisão quando a gente for ligar pra vocês, tá? Então, liguei, abaixo o telefone, abaixo porcaria da televisão, do computador, de tudo. Fala abaixo com a gente como fosse uma ligação normal. Abaixa iPad, abaixa o computador, abaixa tudo. É só abaixar o volume da televisão que você estiver assistindo. Se você estiver no celular, você não vai conseguir ouvir mesmo. Se você ouvir a televisão ao invés do telefone, que quando a gente estiver ligando, vai ficar com aquele atraso. Então tem que abaixar. Falo isso porque senão depois... Alô, depois de 10 minutos. Boa. Tá, vou ligar então. Não, deixa eu dar mais uma dica. Então vai, enquanto isso eu vou conectando aqui. Eu vou sempre perto da câmera que eu gosto. Então vai. Eu quero ajudar vocês a ganhar o que tá aqui dentro. Então o Rodrigão falou o quê? É de apertar, não foi, Rodrigão? De apertar. E aí eu vou falar, ó. Deixa tudo mais junto. Deixa tudo mais junto. É de apertar e deixa tudo mais junto. Galera, valendo cinquentão. Pega a dica, valendo cinquentão, vai. Valendo cinquentão. Dá pra comprar pizza hoje. Cadê? Tá frio, já rolou, Brasil. Me liga. É, já rolou, me pega liga. Pega o primeiro, me liga e liga, papai. Pega o primeiro, me liga e liga. A pessoa, cadê? Merece. Se esforçou. Ô, merece. Por que tá conectando a minha coisa aqui? Ó, a Deinha chegou atrasada. Conectou. O Glaucio tá aí, ó. Rodrigão, trabalho com o Rambinho, teu brother. Não sei. Ah, meu irmão, pô. Ah, teu irmão? É teu brother mesmo, de verdade. É meu brother, o Rambinho é meu irmão, pô. Aí quem mais que tá aqui, ó? Vamos ver. A Deinha falou que chegou atrasada. O Glaucio também tá aqui. O senhor Chapeiro, de BH, passa o repasso. Nossa, papai, tá insano aqui no Instagram, Chinelapa pra filme, tá? Tá insano. Ó, a Evelyn Thaís pediu outra dica. Evelyn, eu acabei de dar outra dica que é pra você acertar. Então liga e não perde tempo, tá bom? Ó, é só ir no Instagram
e colocar me liga nas mensagens. Com certeza, tá? Com certeza. China lá pra filme, no Instagram, coloca lá me liga que a gente vai ligar e você vai ter que adivinhar o que, que tem aqui. Verdade. Adivinhou, ganhou 50 no Pix. Vamos ligar. Alô? Vamos lá. Nossa, papai tá insano. Então vai, liga. Meu liga, Deus. Deixa meu... eu segurar pra você. Segurei. Vamos lá. Vamos ligar aqui. O que tem na caixa? Ficou bonitinha essa caixa. Hã? Ficou bonitinha essa caixa. Pera, vou esperar um pouco que a galera tá insano, papai. E eu tenho uma terceira dica. Olha aqui. Olha aqui como tá. Olha como tá o site. É, não tem como. Não tem como. Tá todo mundo. Para, aqui, ó. Beliga, sem brincadeira nenhuma. Olha aqui, pessoal. Manda, galera, ó, porque, ó. Ó, não para lá em cima, ó. Vou falar, esse Pix aqui, ó. O que, que pode virar esse Pix? Uma pizzinha. Com guaraná. Cara, dá pra virar bastante coisa, papai. Sobinha. Não, agora é horário bom pra comer e assistir nós, né, papai? Vamos ver aqui, então. Ligou? Vamos ligar. Vou ligar pro primeiro, tá? Vamos ver. Vai, quero saber se vai adivinhar, cara. Ó, o Slane... Ah, o Slane tava aqui hoje. Tá ligando, tá ligando. Alô? Alô. Oh, aê! Aí sim! Papai, fala da onde? Eu sou de São José. Ô, Rodrigo, eu trabalho com teu irmão. Ah, teu irmão, pô? É o cara, o Rambinho. É o Rambinho, meu irmão, aí pô. Aí não vale, aí é nepotismo, cara, papai. Cara, que infelicidade sua de trabalhar com meu irmão, cara. Meus pés, meio. O Leandrão tá dormindo ali, Leandrão. O que aconteceu? Cadê as palmas? O Leandrão tava viajando ali, outra coisa. Pô, dá um salve pro cara aí, mano. São José dos Campos. Leandrão, mas pô, vou ficar sem fazer nada pô, agora. Tá doido, né? Quem tá viajando meu mês lá? Ô, oh, meu parceiro, seguinte. Esquece Rambinho agora. Agora eu e você. Tá? Tá bom. O que é que tem dentro da caixa misteriosa? Vai levar um Pix agora, papaizinho. Mano, eu nem imagino, mas eu vou chutar. Chuta. Pensa nas nossas dicas. Pensa nas nossas dicas. Ah, eu vou de algema mesmo. Algema? Algema. Pô, todo mundo acha que encontrou nosso brinquedinho. Ô, velho! Comentário aí. Ô, Nelly passava ali é o soldado, né, velho? Nelly, pô! O que é? O que tem aqui, papai? Quer será que ele acertou? Você falou algema, né? Isso. Segura aqui. Ó, demos duas dicas, papai. Falamos. É de prender. Não, é de prender não. É de apertar. É de apertar. Faz sentido. E deixa tudo mais junto. É, ué. Vamos ver. Deixa eu olhar com você. Cinquentinha pra ele agora? Pizzinha da Augusto? A resposta está... errada! Pô, velho! Pô! Beleza. Ó, gema, mano. Cadê a musiquinha? Cadê Leandrão, a musiquinha, Leandrão? Você tá dormindo, Leandrão? Cadê a musiquinha, Leandrão? Nossa! Valeu, parceiro. Um abraço pra você, hein? Falou. Bom trampo, moleque. Valeu. O Leandrão mandou o Leandrão mudou pra... mandou uma musiquinha pra te dar essa musiquinha isso lenta. Isso que eu tô controlando aqui. Você viu que ele mudou a musiquinha lenta? Você me dá de vergonha, cara. Falei musiquinha lenta, papai. Você já foi em bailinho? Bailinho? Você não ia em bailinho? Eu ia. Você é no bailinho que você tinha que pegar você assim pela cinturinha assim, ó. Você ia sair fora. Não, você não foi em bailinho? Pô, música então, Leandro. Música, vai. Bailinho, aqui, ó. Bailinho, ó. Põe a música do bailinho. Aí você chegava assim. Quer dançar comigo? Ai, não, não sei passar você nunca. Não. Aí não. Você pegava assim, ó, da cinturinha pra boca, ó. Põe a boca. Aí não, não, não. Não, eu chegava assim, ó. Eu chegava assim, ó. E elas vinham assim, ó. Eu ficava só aqui dançando, ó. Não, não, não mentira. Só que eu era, a quermesse era assim, ó. Ó. Assim, ó, assim, ó. Ó. Passa. Você dá uma ombradinha? Ombradinha. Mas aí você tá querendo arrumar briga, pô. Não, ombradinha. Não. Papai. Essa musiquinha, papai, ó. Você não. Tipo, dançar com a mão. Não, meu não era assim, não. Esse baile assim, não, não. Nunca? Não. Ah, aí, era, vocês não foram, galera? Agora bug de chá aí, amarra-chan. É mesmo? Agora tchan, fazer assim, ó. Eu acho que. Mas essa ombrada aqui é de pegava briga. O copo, pegava o copo e fazia assim, ó. Essa ombrada de briga. Não, pegava o copo e fazia assim, ó. Tá bom, Leandrão, tá bom. Eu não acredito que você não pegou o que eu falei pra você, cara. Pô, velho, assim, desse jeito, vocês não, não vão ligar pra mais uma pessoa, cara, aqui agora. A galera, vocês nunca iam em bailinho? Bailinho, papai? É. Nem eu sou dessa época, velho, de bailinho. Não, quando você tá, tipo, segunda série, terceira série, sendo bailinho, quarta série, sendo bailinho, aí tinha uns ponche com, sem álcool, aí você dançava com as menininhas, você pegava na cinturinha da menininha, a menina colocava a mão no teu pescoço e você ficava só assim, ó, tipo... Não, não. Nunca fez? Não, eu fiz isso aí no chuveiro. Galera. No chuveiro, quando eu gostava das menininhas, aí cantava From the Sala do Meio. Alguém falou aqui, ó.
Uma ombradinha do Rodrigão é a morte. Quem? Quem? Uma ombradinha do Rodrigão é a morte. Ô, louco, velho! Você dá uma ombradinha dessa menina, a menina vai parar lá do... Coitada, é ruim, é sedução, filho. A menina fica doida. Ombradinha, ela faz assim, ela já gasta assim, ui, gostoso! Vamos lá, vou ligar pra mais um, hein? Vai. Vou ligar, hein, mano? Vou ligar. Se não atender, não vou ligar mais, hein, mano? Vamos lá. Vamos ligar. Se não atender, não vou ligar mais. Um abraço pro Daniel de Pouso Ale... de Minas Gerais, Pouso Abaixa Alegre. A televisão, hein? Abaixa o computador também. Tô me ligando. Alô? Oi. Oi. Alô, quem fala? É a Evelyn. Oi, Evelyn, tudo bem? Ah, agora eu não vou acertar. Agora eu não vou acertar. Eu sei que você vai acertar, eu sei. Ó, o cara já falou algema. Algema não foi. Olha que dica maravilhosa. É. Você fala da onde, querida? De Pinhais, Paraná. Ah, Paraná, Paraná, insano, Paraná. Abraço pro Paraná, galera toda do Paraná. Eu sei que tá insano aí, tamo junto demais. Eu amo Paraná, papai. Por quê? Curitiba? Só por causa do barriado. Ah, você já sabe, né? Você já comeu barriado, querida? Ô, Evelyn, já comeu barriado? Já. É já, bom mesmo? É comida típica. Não é maravilhoso? Maravilhoso. Aí, papai. Ó, a Evelyn já entendeu. Só eu que não comi ainda, né? É delicioso, papai. Delicioso. Agora, ó, Evelyn, é o seguinte. Não quero saber de barriado. Eu quero saber o que tem dentro que dessa caixa aqui. Vai ganhar um pixão, cinquentão, já na... No sua, no acabando sua o programa. No seu Nubank. Uhum. Ó, agora vamos falar, ó. Ó, vou te ajudar, hein, Evelyn, ó. Primeira dica. Presta atenção, ó. É de apertar. A segunda dica... Deixa tudo mais junto. Quer dar a terceira dica? Não. Só eu tô bonzinho? Tá bonzinho demais. Tô bonzinho demais. Não, bonzinho demais. A dica é essa aqui. Porque nós demos uma dica já, tava fácil. Tá bom. A mais dica que essa que você deu agora. Eu ia dar uma terceira pra ela, quase não acertar. É que você não reparou a dica que você deu agora. É mesmo? É. Vamos lá. Ah, manual. É, Evelyn. Ah. É o quê? Adivinha. Ó, Evelyn, o que tem dentro da caixa misteriosa da Chinelapa? É elástico. Elástico? Aham. Uhum. É de apertar. E deixar tudo mais junto. É. Tudo mais junto. Será? Segura aqui. Vamos ver se a Evelyn acertou. Vamos ver. Vira pra gente. A resposta está... errada! Oi, Evelyn! Pô, você tinha que ter entendido, eu ia dar uma terceira dica pra você. Não, mais que você eu deu. Eu entendi. Mais que você deu mais dica pra ela, não tem jeito. É papai. Mesmo? Tava fácil demais. Pô, dei uma moral, fiz até não, que não. Né? É, isso que eu falei. Entendi. Entendeu? Dei mais dica, não tem jeito. Não. Mas não foi dessa vez aí, querida. Não foi. Mas obrigado por obrigado participar. Pela ligação. Um beijo pra você, pra todo mundo beijo. Do Paraná. Ainda vou comer esse barriado aí na sua casa, hein, de graça. Seus juros aí. Um beijo, querida. Beijo. Tchau. É, papaizinho. Papai, tá difícil, hein? Não, papai, vou te falar uma coisa. Você viu que o Leandrão hoje esqueceu do pompom? Eu não sei o que o Leandrão... Que decolou hoje. O que será que o Leandrão tá fazendo lá? Eu acho que é a ursa, ele ficou empolgado com a ursa. Ele tá muito empolgado com essa câmera central aqui, que nós é de cinema. Ó, vou dar uma dica. Essa dica... Que mais dica, cara. Não, tem que dar mais uma. Mais isso? Eu quero ajudar o pessoal. Então vai. Pessoal, eu quero que vocês ganhem. Então vou dar uma dica muito importante. Vai, a última dica. Não dá mais, tá mais que isso, pelo amor de Deus. Fala a primeira. Hã? Fala a primeira. É de apertar. A segunda. Deixa tudo juntinho. E a terceira. Usa-se muito em escritório. Pronto. Pronto. Ah, não. Pronto. Agora se não acertar... Pronto. O Pix é nosso, né, papai? Não tem jeito, não. Só que é o seguinte, eu vou deixar eles de molho aqui, tá? Porque agora a gente vai pra torta na cara. Torta na cara já? Torta na cara, é. Sujar a fuça? Já são 9h03 da noite. Já, aqui, sério? 10h03 no Brasil. Sério? Sim. Ah, meu Deus do céu. Tá aqui, ó. A caixa então, tá aqui, lá. Ó. Vamos lá. A caixa tá aqui. Acho que o Leandro tava formulando as perguntas, por isso que ele ficou... Ó, vou colocar isso aqui. Coloca aqui. Tá bom isso, aqui? Isso. De frente aqui. Um pratinho pro canal. Um pratinho, né? Ó, então a prova vai ser o seguinte, ó. O quê? Vou deixar o celular de lado. Quando o... Ó, vou até falar pra galera aqui, ó. Ó. Não. Pera aí, liga. A torta tá na cara agora, tá? Então, vai com tudo aí, dando suas dicas aí, tá? Que a gente vai aposentar o celular agora, só pra dar os moral. Não pode olhar no celular. Não. Agora, pessoal, a gente vai pedir uma coisa pra vocês. Ah.
mandem perguntas com alternativas de resposta, é a resposta certa pro Leandrão, aí no chat agora. É. Mande para que o Leandrão faça pra gente e a gente tente acertar. A brincadeira hoje é a seguinte, papai, você segura a tua arminha. Aqui? Não, pode deixar o prato aqui. Tá. O esquema vai ser o seguinte, quando ele falar valendo, quem pegar o prato primeiro responde. Ó, mas é difícil, cara. Não, aqui, ó, deixa o prato aqui, ó. Deixa um só. Ele vai falar... Valendo! Quem pegar o prato primeiro responde. Ô, Leandro, aí se acertar... Eu acho que a minha comunicação falhou, hein? Se acertar, espuminha aqui, tá entendendo? Espuminha aqui, ó, e pumba na cara. Então vai, então. Eu tô achando que o Leandrão, ó, cara, hoje ele tá meio esquisito, então, hoje cara. Ele tá... Será que é o cheiro da batatinha? Então que vai, então. Ele já tá só pensando na batatinha? Deve ser. Vai, Leandrão, tá pronto? Bora. Vai. Então bora. Mão na orelha, na orelha, papai. Na orelha. Não vem com pergunta, não, de... Galera, manda umas perguntas que a gente vai conseguir responder, vai, hein? Vai, vai, vai. E fala quem mandou, Leandrão. Eles vão escolher pergunta boa, né? Vai. Então vai. Enquanto isso, nós vamos... Leandrão tá com uma voz de cansado, papai. Tá, hoje tá... Então... Leandrão, o que você tá fazendo nessa salinha aí, Leandrão? O que você tá fazendo nessa salinha? Vai, Leandrão. Pronto, não vou olhar mais no celular. Não, dá mais não. Pergunta boa! Bem fácil, bem fácil. Vai então. Ah, fácil. Na hora do nervosismo, não esquece. Já tem aí? Já. Tem. Então vai. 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 Peraí. Ele tá com uma voz de... Né? Tá, tá. Peraí. Eu tô cansado. Peraí. Vai? Tá, peraí, tô falando no chat. Tá o quê? O chat tá o quê? Tá difícil, ele tá falando, papai. Tô com tensão, já vou esquecer tudo. Ó, desse jeito eu não vou aguentar. O que você vai fazer? Vai comer batata? Batatinha pra você. Ah, é. Essa disputa vai ser boa. Vai. Tá, vamos lá. Essa é fácil. Mão na orelha. Olho no olho. Cadê? Onde? Não, essa é de geografia. Vai dar alternativa? Outra alternativa? Tem alternativa. Vai. Onde se localiza Machu Picchu? Não, mas não. Ele não falou valendo! Mas eu já sei! Não, mas ele não falou valendo! Vai! É, valendo. Onde se localiza Machu Picchu? Tá, sacanagem isso aí, velho. Colômbia. B. Peru. C. China. D. Bolívia e Índia. Não, ele tem que falar valendo! Ah, então vai então. Mão na orelha. Valendo! Sacanagem, velho! Ah, não! Ele tem que falar valendo! Eu não tenho certeza, então mas eu acho que é no Peru! Ah, velho, sacanagem, né? Não! Ah, sacanagem! A resposta. Ah, está! Ah, essa é velocidade, eu sou mais gordo, ele é magro. Foi errado. Tá me tirando? Tá certo a pergunta, é peru, caramba. Tá certo, vai. Aê, ó. Ah, sacanagem, só porque você é mais magro, mano. Ó. Ah, só porque você é mais magro. A resposta tá certa, pessoal. Ah, isso é sacanagem, velho. Por quê? Ah, porque a pergunta é fácil, o Whindersson tava nesses dias. Ó. Galera, eu vou mostrar pra vocês agora. É uma tortinha de espuma só. Na espuma, tá sim. Vai. Não põe o cabelo não. Eu tiro o cabelinho de lado. Vai. É sacanagem, velho. Sacanagem que eu sou gordo, você é magro, mais rápido. Deixa eu pegar um paninho. Você é magro. Tô. Pô, isso aí tava fácil, velho. Vai vir mais uma, papai. Vai vir mais uma. Melhor de três, papai. Cheiroso, cara? Cheiroso, né? É. Fecha o olho só. Não dá nada de criança. Então vai, melhor de três. Pô, nossa, game de barbear, velho. Pô, sacanagem, mano. Olha isso aqui. Deixa eu até mudar aqui pra vocês verem. Acabou meu coisa. Acabou tua bateria. Acabou a bateria, Leandrão? Tentei. Acabou minha bateria. Acabou minha bateria. Pô, sacanagem, velho. Ah, tava desligado. Você desligou aqui, cabelo? Eu não, como que eu vou desligar? Você que desligou o bagulho aqui? Ah, aqui, ali, ó. Ó, rapaziada. Desligou o bagulho aqui. Vamos lá, então. Mais uma, Leandrão.
Pô, daquele sacanagem. Jeito. Só que você é mais rápido, mano. Não, daquele jeito. É, vai, tá valendo, eu já tinha pegado a primeira. Não, mas ele tá valendo. O certo é que nem o Gugu. Apertou o botão, tá valendo. Já não importa se você sabia. Não tem botão, aquele tem que falar valendo. Eu vou comprar o botão da chinelada. Então você quer fazer assim então agora? Não. Pra você achar justo? É, eu ajusto. Então tá bom. Assim, bateu, bateu. É, você adivinhou? Não, não. Ele começou a pergunta. Começou e acertou. Se quiser acertar, tá bom. Pegar pra valer. Boa, boa, fechou? Boa, boa. Então tá bom. Vai. Vai então. Mão na areia. Vai. Que já desde o começo. Mas mão na areia então. Vai. Tá. Quanto tempo a Terra demora pra dar uma volta completa em torno dela mesma? Ah, porra! Sacanagem, mano! Vai essa alternativa agora, alternativa! Ó, física? Lei de Newton? Louco, velho! A cara de nós dois, né? Lady Newton, por que não pergunta assim, o que vai na lasanha? Pô, física, caramba! O que vai na lasanha? O que vai na lasanha? O que vai no sushi? Entendeu? Então vai, dá as opções pra nós. Essa é a terceira. O que vai na terceira série? Dá as opções pra nós. Vai. Nem o Leandro sabe. Dá ele tá opções. Lá pintando com a resposta lá. Vai. Tá, aproximadamente 24 horas. B, 365 dias. C, 7 dias. Confundiu toda a minha cabeça já. D, 365 ou 366. E, 30 ou 31 dias. Cara, mas tem opção no meio da opção? Sei lá. Valeu. passa. Não, vou tentar. Então vai. Vou tentar. Então vai. Faz a pergunta de novo, Leandrão. Quanto tempo... Não, deixa o bagulho aqui, né? Para dar uma volta completa em torno dela mesmo. Eu acho, eu sou ruim, eu não manjo. Eu não sei. Mas deve ter alguma marcação pra ela. Eu acho que são 365 dias, um ano. Sua resposta está... Não fique sendo som, meu irmão! Vai! É minha vez! 24 horas! Vai, minha vez, minha vez! Caramba, quanto, meu! Você colocou um monte, Rodrigão. Olha o que você colocou, cara. Vem. Que delícia, velho! Tá vendo? Salve, paizinho! Tá vendo? Comigo o bagulho é louco mesmo, rapaziada! Tá tirando? Cavalo! Olha aí, não saiu nada! Mas é cheirosinho, daqui a pouco sai, ó. Meu já derreteu tudo, ó. E não suja ainda. Melhor coisa que tem é fazer essa coisinha aí. Foi um pouquinho na cabelinha dele, mas... Pouquinho? Ó, vou fazer um desafio, papai. Qualquer dia eu vou fazer um desafio. O Japa vai vir com o cabelo solto. Tem moral? Eu venho. Cabelo soltinho? Cabelo soltinho? Cabelo soltinho. O pessoal quer ver a gente cabelo soltinho. Olha aqui pra essa câmera. Nossa, aqui, ó. Olha pra essa câmera aqui. Cara gozada. Sai de falar, meu. É o seguinte, rapaziada. Ó, vai ter Pix daqui a pouquinho, ó. Cinquentinha, hein? O que é que tem dentro dessa caixa? Governador! Capitão Nascimento! Ó, vamos lá, hein? O que é dentro na caixa? Vamos, tem mais perguntas, Leandrão? Tem um monte. Então vai. Não, a última. A última. Melhor de três. Quem ganhar, ganhou. É. Tá, eu acho uma fácil pra vocês. Essa eu deixei o Rodrigão feliz. Queria deixar o Rodrigão feliz, entendeu, galera? Esse era meu objetivo. Vamos lá, então. Então vai. Vai, Leandrão. Manda brasa. Manda brasa. Nossa, ainda vai ficar cheiroso, tá vendo? Vamos fazer isso aqui agora? Qual? Não vai ser com a torta, mas... Pode ser na cara. É, vai. Espera na cara. Pode ser fácil. Espera então na cara. Então vai, Leandrão. Então, mas tem que bater aqui, ó. Mão na orelha. Bate aqui. Bater. Ó, vamos comprar um negócio pra nós? Vamos. Manda fazer. Plim. Vai. Vamos lá. Nossa, meu cabelo, mano. Facinho. Vai. Quem? Mão na orelha. Quem? Bater já, tá ligado? Pode ir pra fazer já. Quem pintou? Putz. Quem
Quem pintou a Mona Lisa? Ah, não! Ah, você tá fácil, velho! Ah, você vai mais rápido! Leonardo da Vinci! Ah, você tá easy, pô! Pô, Leandrão! Você pega uma pergunta rápida pra ele não pensar! Resposta. Hã? É, tá certo, é Leonardo da Vinci, pô. Até eu sei. Esse é pra ir na segunda série. Yeah! Yeah! Nossa, yeah, yeah. Pai do céu. Vai, Leandro, vai. Vai. Tá, olha pra mim, papai. Fecha o olho. Música, Leandro. Peraí, eu vou dar uma boa aqui. Peraí. Bagulico foi... Foi dando uma volta, desgraçado! Foi o papel! Mano, eu tava com a garganta aberta! Eu não vi! Ah, meu Deus do céu! Eu tava com a garganta aberta, sacanagem! Mas eu não vi! Olha aqui! Tá isso? Olha, isso é sacanagem, velho. Pera aí que eu vou pegar outro pano pra você, papai. Pera aí. Esse você usou... O microfone, ô, Rodrigão. Limpa o microfone. Nossa, velho. Meu microfone aqui. Ai, cara. Esse é sacanagem, Leandrão. Tá lá dentro, papai. Vai ter que usar essa mesmo, ó. Usa esse mesmo, então. Que... Nossa, vai ser o maior cara. Tem mais espuma no negócio. Nossa, cara. Bom, pega esse daí, não. Esse daí não. Esse daí não. Pra vir a câmera. Pera aí. Olha, cara, vou te falar, viu, moleque? Ô, Leandrão, você manda bagulho pra rápido, ele é magro, eu sou gordo, ele treina, eu não treino. Mas desculpa, mais idiota que a minha não tem, né, cara? Rapaziada, é o seguinte. Olha aqui, cara. Ô, bagulho foi na garganta, papai. Eu sei, foi sem querer, papai. Não, sem querer, assim, né? É o seguinte. Enquanto ele vai pegando ali, porque a produção aqui do japonês é uns 50 anos pra ele coisar, né? Não tem tanta produção assim, né? Daqui bagulho. É, o bagulho é ao vivo, rapaziada. Se fosse cortado, ele cortava na hora. Aí, ó. Saco. Tô novo de novo. Tô novo. Gato gostoso. E você sempre foi, né, papai? Ó, lindo. Hã? Papai, aqui dá pra sensualizar aqui, hein? Ó, isso aqui, ó. Dá pra fazer aqui, ó, sem camisa. É. Ele gosta, esse ô, japonês. Ô, Leandrão. Mangalôzinho. Ó, tô limpo de novo. Vamos lá, voltar pro chat agora que eu quero ligar pras pessoas. Eu quero ligar pra quê? Eu quero saber se alguém vai acertar, cara. Nossa, meu microfone aqui, cara. Pô, sacanagem, mano. Só pergunta aí, hein? Se mate o pitch, eu tenho vontade de falar. Ó, deixa eu te falar uma coisa. É. Eu sei que entrou no seu lugar. Nossa, eu tava com a boca aberta, mano. Eu ouvi na hora que eu fui fazer, você fez assim, ó. Pronto. Nossa, fiquei com o cara de Zacarias agora mesmo, cara. Ó. Vamos pegar nosso celular? Vamos. Nossa, galera. Será que a galera tá gostando ou não? Será? Será que tá gostando, papai? Pô, sacanagem isso aí. Isso foi sacanagem, tá? Música de tensão. Mais uma vez. Vou ligar antes de ligar e vou dar 3 dicas que já foram dadas. Não dou mais que isso pra vocês. Música de tensão, Leandrão. Qual a primeira dica, papai? É de apertar. É de apertar. Segunda dica. Deixa tudo mais junto, galera. Terceira dica. Você usa em escritório. Meu Deus do céu. Chega. Muito fácil. Chega. Não dou mais dica, não. Não dou mais dica, não. Valendo 50. Agora, pra ganhar, hein? Pra ganhar. Valendo 50. Nossa, galera, agora vem com tudo também, né? Aqui, né? No nosso coisa, né? Pra ver a torta na cara do Rodrigão, vocês veem, né? Ó, vamos lá. Não ganhou, pode parar. Não ganhou, pode parar. Cinquentinha pro seu bolso, mano. É cinquentinha pro seu bolso. Vai. Vamos ligar. Lembrando que abaixa o som da televisão, abaixa o som do computador pra você nos ouvir. Ligação normal, esquece o computador, depois você assiste a reprise aqui, tá ligado? Vamos lá! Vamos lá, pessoal! Ó, ó. Vamos ligar. Tá ligando? Vou ligar aqui, tô escolhendo porque o chat não para, cara. Olha aqui, sem brincadeira. Caramba! Ó, quem vai querer o Pix pra comprar uma pizza, né, não, papai? É, vamos ver. De repente pagar uma continha, ó. Já resolve a nossa. Já resolve a vida de vocês também em alguma parte. Ó. Vamos ligar. Ligou? Ixi, cara, não para aqui, eu tenho que esperar pra clicar. Pronto.
Vamos aqui. Opa, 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 opa. Caramba, papai. Entrou até no meu ouvido aqui. Pera aí. Vou ligar. Opa, opa. Vou ligar, quero ver quem vai ganhar, hein? Nossa, papai, não para. Eu tenho, então que, arrumar, vai, eu tenho que arrumar outro jeito pra conseguir... Porque não dá pra você ligar? Não, é que é um, olha que é impossível, ó. Eu tento clicar num, ó. Aqui. Tenta clicar num. Posso apertar em um, eu? Pode apertar um. Ah, pronto. Você ligou? Pera aí, não ligou ainda. Ih, caralho. Se não seguir a gente também no Chinelapa Filme, no Instagram, não adianta, hein? Pera aí. Como faz pra ligar daí agora? Aqui, ó. Já escolheu? Já escolhi a pessoa. Vamos ver aqui, então. Vamos lá, vamos ligar. Tô ligando. Baixa o som da televisão, hein? Alô? Alô? Oi! Rodrigão, meu querido! Fala comigo, bebê! É nóis! Aê! Selo Júlio, hein, papai? E aí? Fala da onde, meu parça? São Paulo, Zona Norte, é o Igão do vlog do Igão que acompanha o vídeo. Ah, de novo, Igão, dá sorte, papai. Pô, de novo? Pô, dá sorte, meu irmão, dá sorte. Ah, terceira vez, né, do tortudo. Pô, legal demais, meu mano. Mas eu quero saber, última... Mas é minha esposa, tá? Minha esposa. Ah, massa, sua esposa. Qual que é o nome dela? É. Oi. Qual que é o nome dela? Andresa, é Andresa. Então o Pix vai pra ela, não vai pra você, tá? Não, vai pra ela, pode mandar pra ela. Vamos ver, o que tem aqui então? Quero saber se é bom. Eu só tô esperando a herança dela sair pra gente ir pros Estados Unidos. Boa! Aí sim, só não pode matar o sogro, né? Não mata o sogro, né? Não é uma ideia, mas ligado, né? É o seguinte, o que tem aqui, papai? Ah, o que tem dentro da maleta é um grampeador. Ih, será, meu? Todas as dicas que a gente deu, papai? Será? Ah, será? Assisti todas. Pô, cara, nós te demos 3 dicas pra você, velho. Você me fala grampeador? Grampeador. Você tem certeza disso? Você não quer trocar, não? Não, eu não quero trocar o grampeador. Então, oh, peraí. Eu dou R$20 pra você desistir. Não. Eu ganhei esse barato aí, meu. Então tá. Você não, a tua esposa, ganhou. A tua esposa. Não, vamos, não. Vamos fazer o seguinte. Vai. R$35. R$35 e. Pra você, ó, também. R$35 desiste. Vai? Não. Tem certeza disso? Absoluta. Como que ele tem certeza que é um grampeador? Porque nós não fizemos bagulho antes, assim, com os outros participantes. Senão ele cairia fácil. A resposta está correta! Oh, aí sim, já vou colocar pro dólar. Pô, velho. Já dá R$5. Papai, eu vou te falar uma coisa. Eu vou falar que eu achei que você ia errar, hein, meu. Eu achei que você ia errar, porque... Mas não, você deu dica muito fácil, velho. Você achou que foi muito fácil? Eu achei. Ô Japa, eu assisto vocês toda terça e quinta, meu irmão. Já conhece, né? Já conhece. Mano, acompanha você, é Instagram, é YouTube, é Boa, papai. Cara, moleque, obrigado demais, hein? Ó, chama lá depois no... Ó, chama gente. Ó, chama depois no Instagram, que a produção aí vai mandar pra você. Aí eu pego os seus dados do seu Pix e me envia pra você. Seu não, da tua esposa, da Andressa. Não, vai ser pelo celular dela. É isso aí, que agradece o sogrão, agradece o sogrão. Agradece o sogrão, né? Hein? Não, o sogrão já foi, já. É, só esperando sair o dinheiro. Esse é o cara de sorte. Valeu, moleque, um abraço pra vocês. Valeu. Tamo junto, gente, obrigado. Valeu. Rapaz, você reparou uma coisa? Ah. Depois que a gente pediu pra galera baixar o telefone da televisão, entra linda agora. Entra, a galera é demais. Não? A nossa galera é demais. É o seguinte. Que horas são? Caramba, 9h23 já? Agora, antes da gente fazer nosso último desafio, eu quero perguntar pra vocês. Vocês estão gostando das nossas provas? Estão gostando dessa dinâmica de programa? A gente precisa saber pra saber se a gente tá no caminho certo. Se vocês gostam. Vocês querem que a gente só volte com entrevista. Não é não, papai? Você quer que faz ao vivo em outro lugar? Falem pra gente que a nossa ideia é o quê? Hoje a gente tentou fazer algo mais dinâmico, só nós dois aqui batendo papo. Se vocês gostarem, a gente faz sempre uma coisa diferente, exatamente, né, papai? Exatamente. Então, a gente não gosta do comodismo, do comum. A gente gosta de ser bagulho cabuloso mesmo. Com certeza. É o seguinte. A gente tem batatas ali, olha só, vou até mostrar pra galera. Batata e mais batatas e bar. Olha só, quem vai comer
mais batatas em pouco tempo, né? Quantos minutos? Um minuto. Vamos ver quem come mais batata. Mesmo eu sendo mais gordo do que ele, porque ele é magro, rapaziada, na hora ali do japonêsinho, come que não é o cavalo velho. Tá ligado? Na hora vai ser... É, então façam suas apostas, né, papai? Façam suas apostas nos comentários aí. Faça quem come mais, Rodrigão? Japonês. Ah, mas aí não é nem quem come mais, é quem come mais rápido. Aham. Uh-huh. Quem come mais rápido? É. Quem come, como ainda vai... Porque a quantidade, acho que nós dois conseguimos comer. Sim. Entendeu? Vamos lá no bar ver ou não? Vamos no bar, então. Vai. Vamos lá. Vamos lá. Já mudei aqui a câmera. Ó. Vamos lá. Eu já tô chegando aqui. Tô chegando na Coab pra curtir minha galera. Já mudou aí, papai? Já. Ó, já tô aqui com as minhas batatinhas. Ah. Rodrigão tá aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Cada um tá com as suas batatinhas aqui. É. Certo ou não? Certo. Quem é que vai cronometrar? Leandrão, consegue cronometrar ou não, Leandrão? Deixa eu ver. Quem quer ir de boca na batata? Não, já vai valer? Ah, pode então, perguntar. Uma só? Nossa. Mostra. Mostra pra galera, papai. Vai lá, mostra aqui. Olha que delícia. Vamos Meu quem, Deus. Quem aguenta? Vamos ver quem aguenta mais batata aqui em pouco tempo. Batata frita. É o seguinte, antes disso, papai, eu quero falar pra galera que pretende fazer um seguro de saúde ou um seguro de vida aqui nos Estados Unidos, né? Então a gente sempre recomenda pra vocês a Two Ease Insurance. Lá você consegue fazer o seu seguro de saúde e para de ficar com aquele medo que não tem saúde nos Estados Unidos, é muito caro. E você sabe que pra você fazer saúde... Você sabe? É que tá com garganta ainda com o negócio. Pra você fazer um seguro saúde aqui nos Estados Unidos é mais simples que você imagina. Seguro de vida, seguro de viagem que você vai passar na imigração, às vezes é importante. E vai que você se machuque, passe mal aqui com o clima. Bom, é importantíssimo demais fazer um seguro saúde. Você pode clicar no QR Code que aparece na tela com a câmera do teu celular, que você vai direto fazer... A reserva com ele, faz as paradas todas lá, tudo em português. Nossa, com bagulho, papai, sabão no tá na garganta, papai? Tô. Tudo por vocês. E eu acho que o mais importante também é a gente falar, eles têm seguro saúde, eles têm seguro contra acidentes, mas eles também têm o seguro de vida, pessoal. Uhum. Esse seguro de vida é muito importante, porque aqui, de repente, Deus me livre e guarde, a gente não sabe o dia de amanhã, e você pode estar coberto. E o mais importante, para quem está aqui nos Estados Unidos, independente do seu status, você consegue fazer esse seguro. Muitas pessoas ficam na dúvida, né, papai? Sim. Ah, depende de qual status eu tô. Não, independente do seu status, você consegue sim fazer esse seguro de vida. Então, como o Rodrigão falou, ó, mira no QR Code, fala com eles, pega mais informações que eu tenho certeza, galera, que vocês vão conseguir ter o melhor seguro. E se você chegar até eles, fala lá, ó, vi lá, ó, na Chinelapa, vi com o Rodrigão, vi com o Japa, quero conhecer um pouco mais da Twizy, que eles vão adorar e vão te receber muito bem, galera. Lembrando que o seguro de vida, papai, é menos de um cafezinho por dia que você paga por mês, tá ligado? Verdade. É coisa de um e pouco, e você tem acesso a, tipo, a morte, $500,000, uma pancada de coisa lá que só eles sabem falar pra vocês. Então, não esquece, na descrição tem tudo aqui. Inclusive, né, caso aconteça alguma coisa com você mora aqui, a CNN pode te ajudar, rapaziada, tá? CNN, se você é menor de 21 anos de idade, é solteiro, mora aqui nos Estados Unidos, você pode entrar na lei de SDS, se você foi abusado ou negligenciado por um dos pais quando menor. Então, eles são pioneiros no SDS, vão te recomendar o melhor advogado, inclusive acidente de carro, acidente de trabalho, mordida de cachorro, caiu na rua aí, tá? O patrão te enganou, também eles fazem esse processo, tá bom? Ah, tem corte, tem que enfrentar... Ó, tu é aguinha? É. Igual Corbucci? É igual Corbucci. Tem que enfrentar a corte aí, a polícia, eles vão com você lá e te recomendo o melhor advogado pra isso. Tudo na descrição. Boa, papai. É o seguinte, vamos lá então. Vira assim, ó. Vira assim, papai. Quem vai comer? O cronometrando? Não, peraí. Vamos se organizar aqui. Deixa eu jogar isso aqui pra cá. Leandrão, você tá aí no cronômetro, Leandrão? É um minuto. Deixa eu ver qual câmera fica melhor. Aquela câmera fica melhor? É um minuto. Ou essa câmera fica melhor, Leandrão? Ou essa? Acho que é outra. Essa aqui. É. Então vai. É um minuto. Não, deixa aqui assim, ó. Vamos ver então. Pode tirar. Então vai. É um minuto. Vai. Ou até acabar a batata. Tem que fazer assim, tá? Fechou, Leandrão? Mas um minuto não dá pra comer essa de batata. Oi? Um minuto não dá. Aqui é Corbucci Eats. Então, aqui é Corbucci. Um minuto. Vê, chinela pra Eats. Ou até acabar a batata. Então, se um minuto chegar e a gente não acabou, você fala, parou! É. Aí a gente vê quem comeu mais. Corbucci, salve moleque. Um grande abraço pra você, hein? Tamo junto. Corbucci é demais. Prova inspirada nesse mano, que o cara é uma simplicidade, come, que é uma desgraça, né, papai? Vai então. Vai, Leandro. Fala, segundo Leandro, fala valendo. Valendo.
Ó. Cara, não deixa. Não. Não dá pra descer. Ah, não, é papai. Foi pra mal. Foi um minuto. Foi um minuto mesmo? Minuto. Tô bem. Você é louco, velho. Foi daí que tá igual. Não. Você tem sorte, eu sou bariátrico, papai. Senão você vai ver. Pelo Rodrigão ser bariátrico, ele venceu a prova, papai. Pô. Ó. Opa. Quer dar palma pra mim também, né, ô Leandrão? E agora, ó. Nós não aguenta nada essa prova. A gente quis homenagear o Corbucci, mas nós não aguenta nada essa prova, papai. Você viu que eu tentei fazer que nem ele, né? Eu vi. Teve, né? Ele foi assim, né? Agora, ó. Olha o que sobrou de batata. Ah, o Leandrão vai detonar isso aí, filho. Leandrão vai detonar, galera. Leandrão regaça aí. Um minuto. Essa foi só uma homenagem que a gente quis fazer. O nosso brother Corbucci, né, Corbucci, papai? Corbucci, é. Salve, salve, saudade seu, mano. O cara come demais, mas a gente não come nada. É. Tá gostoso, né? Nossa. Tudo no Rio é gostoso. Melhor restaurante do mundo. Hoje comi um sushi, melhor sushi da face da terra. Vamos lá? Se você quiser comer Rios Bistrô Sushi, é aqui embaixo da chinelapa. Tá bom? Não tem. Coloca no Google. Rios Sushi Bar ou Rios Bistrô. Vai aparecer no Google aí a localização. É o meu restaurante, você será muito bem-vindo, eu vou te recepcionar. Boa, papai. Gostou? Boa. Vamos lá então, papai. Já joguei pra tela como eu tô profissional nesse bagulho. Hã? Jogou? Joguei, lá. Ó. O que você quiser, eu faço aqui, ó. Faço aqui. E faço aqui também. Ó lá, ó. É. Ó. Fiquei até barrigudo agora. Não, muita batata. Rapaziada, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Isso aqui é só uma zoeira. Eu sei que vocês estão gostando aí. Estão gostando? A galera gosta, papai. Não adianta. Nós também gostamos, né, papai? Nós gostamos da bagunça. Deixa eu pegar meu celular. Nossa, o pai do céu, papai. O quê? Seu satanás de batatinha, nó. Não dá certo não, hein? Vai pegar o celular, esqueceu aí? Mas você não tá passando mal não, né? Ah, um pouquinho. Comi rápido demais, tá ligado, né? Mas segura. Aqui, ó. Tá aqui ainda. Ó, não fez gestão segura, ainda não. Segura aqui antes do programa não passar feio, não passar vergonha, né? Galera! Rodrigão vai dançar hoje. Qual é, papai? Já dancei aquele dia lá, matei seis de vergonha, mano. Que dia que você dançou? Dutia? A gente podia dançar outra música. Não, né? Hoje não. Hoje não? Não. Só que a Carla Pérez vai vir semana que vem, eu acho aí. Foi mês que vem. Seu Carla Pérez, se você vir, eu danço. Ó! Oh! Tá, ela tá mandando mensagem pra ela, hein? Manda, pode mandar. Se a Carla vier, a Carla Pérez vier aqui, semana que vem, eu danço. Se a Carla Pérez vier aqui, você desce na boquinha da garrafa? Desço. Galera. Estão escutando, né? É. Eu vou ligar pra ela, não sei se ela foi pro Brasil junto com o Xande. Eu vou ligar pra Cara, ela. Cara, Pérez, eu juro que eu rasguei a Playboy naquela época. Eu prometo. Foi muitos anos atrás. Tá bom? Agora não vem mais. Agora não vem mais. Mentira, faz 20 anos atrás já. Eu tô com quase 40. Já já ele vai querer vomitar, a Laila tá falando aqui, ó. Papaizinhos, muito obrigado a todo mundo muito que esteve aqui, galera. Pô, 125 pessoas aqui, papai. 9:30 da noite aqui, 10:30 da noite do horário do Brasil. Vocês interagiram demais com a gente. Essa nossa brincadeira, que é só pra vocês se divertirem. Pô, um canalzinho pequeno, papai? Vocês são demais, pessoal. A nossa intenção é essa, fazer vocês se divertirem, vocês brincarem aqui com a gente e poder trazer algo diferenciado pra vocês pra que passe voando, que passa voando a hora pra gente aqui, né, papai? Agora vou ter uma coisa pra vocês. Vem aí um quadro que não existe. Ninguém fez ainda. Vem aí! Tá bom? Esse é o quadro que vai abalar todo mundo vai ficar sabendo. Esses moleques são F. Não é, papai? Boa, boa. Esse moleque é F, porque ele bolou um quadro que vocês vão amar. Nós bolamos, né? Não faço nada sozinho. Nós, as nossas cabeças somam juntos. Boa, papai. As nossas
pegadas, somos juntos. Demais, demais, isso aí. É isso aí, rapaziada. Ó, quinta-feira estamos aqui ao vivo, no mesmo horário. Talvez se alterar o horário, depende da, do bis do restaurante também, tá ligado? Porque não é assim, papai. Tá trabalhando aqui, já sobe aqui pra cima, já tô trabalhando lá, vim pra cá também. Leandrão já vai trabalhar daqui a pouco pro outro trabalho. Porque é assim, aqui não é trampa pra caramba. Verdade. Mas nós faz acontecer, né? Estamos aqui pra trazer o melhor pra você, entretenimento pra sua família, tá ligado? Verdade. É, né, papaizinho? Pô, falou bonito pô, demais. Pô, eu até sentei, porque eu comi muito rápido também. Passando mal também? Nossa, me deu até negócio. Você tem gastrite? Não tem gastrite, mas eu não tô acostumado a comer rápido desse jeito. Me deu um negocinho... Tá passando esquisito. Mal? Não, passando mal não, mas... Vamos comer um sushi? Sushi você quer, né? Até o programa de quinta-feira, no mesmo horário. Amo vocês. Galera. Fomos!